Olá, você está chegando agora aqui no nosso canal, né? Esse aqui é o nosso módulo aqui, ó, repetidor de sinais de GPS. Vamos explicar um pouquinho aqui, ó. Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado. Consiste, ó, você clicar uma antena externa, um cabo, né, vai passar por um amplificador e uma antena interna para projetar os sinais de satélites, tá? E com isso aqui não vai permitir você usar sinais de GPS ou Gandu, outros, Baidu, né? Galileu, onde não tem sinal de satélites, ó. Pega o sinal de satélite externo, projeta para internamente aqui, tá bom? Você pode usar para calibração de rastreador, celular, etc. Vamos explicar nosso projeto aqui em si, ó. É uma antena interna, por necessidade do cliente, que vai um cabo aqui, ó, de 5 metros, aí pode ser fino o cabo, né? Se fosse mais, tem que ser cabos grossos. O módulo repetidor nosso aqui, ó, desenvolvido aqui no Brasil. Uma fonte bivolt, tá bom? Você tá ligado ali já. Você tem sinal aqui internamente, tá? Aí por necessidade do cliente também vai um cabo aqui, ó, de 15 metros, que depois eu acho que ele vai encurtar um pouco, né? E nossa anteninha aqui, ó, que tá embalada aqui porque vai para ele, né? Fica novinho lá, né? Cheirando a novo, ó. O céu hoje está nublado, chuvoso. Então, um dia ruim. E o outro agravante aqui, nós estamos na lateral de um prédio. Não sei se dá pra gente observar aqui, né, ó. A gente está na lateral do prédio aqui. E o céu nublado aqui, ó. Parece que tem um ETzinho ali voando ali, mas desapareceu, apareceu de novo. E é isso aí, ó. Tá bom, ó. O cabo de 15 metros passa pelo nosso amplificador, ele amplifica e projeta sinais de GPS aqui, ó. Os aparelhos aqui, tá bom? Então, ó, de 13, 14 visíveis, 9 traqueados. De 9 visíveis, ó, 6 traqueados. De 9 visíveis, 7 traqueados. Depende do sol, da temperatura aí, do clima, né? Se aumenta a quantidade de satélites aqui. E agora eu vou desligar o repetidor. Vamos ver o que acontece, ó. Tá energizado aqui a barra régua, né? Ó, desliguei aos níveis. Vou despencar aqui, ó. Vou colocar o zoom, tá vendo, ó? Vai para nível de ruído praticamente, ó. Aqui devido aos cabos, as antenas aqui, né? Ele consegue manter alguma coisinha, mas daqui a pouco desaparece também. De novo. Ah, que legal que os traqueados vão caindo, ó. Tá vendo? Vai vir um piso de ruído, ó. Tá 4 no limite aqui. 5, 6, opa. O problema é pilotar aqui, tá vendo? Ó, 6. De 18 visíveis, 14 visíveis, ó. Eu 6 ainda. E é isso aí, ó. E a régua está desligada, hein? Eu vou ligar a régua agora aqui. A gente vai observando aqui os níveis, ó. Pode ver que é sincronizado direto aqui, ó. Assim que eu energizar aqui, já vai melhorar lá, ó. Ó, ligou aqui. Ó, os níveis já subindo, ó. A precisão vai aumentando, ó. Tá 4 traqueados. Vamos ver pra quanto que vai, ó. Vamos usar os dois aqui, ó. Ó, 5, vai subindo. Vendo? 6. Ali tá em 5 ainda. Daqui a pouco começa a subir. Ele vai atualizando, né, o bitmap dos satélites e vai melhorando também, ó. Tá 5, tá vendo? Tava em 4. Ó, esse já tá em 6 já. Tô atualizando o bitmap aqui, vai subindo, ó. 6 também, tá vendo? Para um dia chuvoso, nublado. Que não é um dia ideal para receber sinais de GPS, né, de satélites, né? Lembrando que a frequência é de 1,5 GHz. Você tem que ser bom aí para apanhar pouco nessas frequências aí, ó. Tá vendo, ó? 8, de 8, 15 visíveis, 8 traqueados. De 9 visíveis aqui tá 5, 6, né? Estão falando 6, 5 traqueados. E 6. Conforme vai ficando mais tempo ligado, ele vai sincronizando a base de mapa do satélite, você vai melhorando aí. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil, hein? Muito obrigado, um abraço aí e até a próxima aí. Não se esquece de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários. Um abraço e até a próxima aí. Valeu aí. Fechar aqui para o nosso módulozinho aqui, ó, diagrama de blocos. Valeu, um abraço.